Olha, pode ter certeza que o público presente aqui hoje estava com muita saudade de ver a bola rolando. O clima é de muita festa nas arquibancadas. Ambas as torcidas devem estar ansiosas para ver se seus respectivos clubes estão realmente prontos para encarar este certame que começa hoje. Vamos ver quem vai sair mais contente depois dos 90 minutos. Quantas lendas alvinegras e de outros clubes passaram pelo gramado do Urbano Caldeira, mais conhecido pelo país afora como Vila Belmiro. A história do futebol brasileiro passa por aqui. Que foguete! Gol! Um gol para acabar com a igualdade no placar! Golaço! Um gol de craque! De novo ele, que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. O time contou com o desvio providencial para marcar. Que sorte! O Melbourne abre o placar, gol importantíssimo. Abrir o placar fora de casa é uma façanha. O duro agora vai ser a pressão do time adversário e também da torcida. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Nico Williams. Nico Williams. Foi de peixinho. Vai entrar. Gol! Eles querem liquidar a fatura rapidinho. Olha que peixinho bonito. Que jogada linda, Milton. Dá pra dizer que ele acertou o peixinho na mosca. E eles conseguem ampliar a vantagem. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols. Tem bola pra isso. E a... ganhou por cima de cabeça. Outra batida. Aberto, está saindo um gol atrás do outro. Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol.